aquela tinta. Gente, aquela tinta lá era tinta de escola, sabe? Aquelas tintas que você compra pra levar as crianças a desenhar no papel. Então, eu comprei ela. Na verdade, eu queria uma outra. Eu acabei comprando ela errada e guardei. E esses dias eu tava pensando, falei, o que fazer com essa tinta? Resolvi pintar pra ver se dá certo. Deu super certo. Se vocês quiserem envernizar, pode envernizar com verniz normal, tá? Mas eu não envernizei, pretendo envernizar depois, tá? Então, se vocês vocês quiserem envernizar, fica a dica aí pra vocês. E olha só como que ficou. Ela aqui, ó, ela ficou bem pintada, tá? Com aquele, foi tudo aquele tubinho, tá? Aquele botinho. Eu coloquei aqui pra pôr café, pra pôr as xícaras. E olha essa garrafa que linda que eu comprei no Extra. Eu paguei R$14,99, tá? Olha só. Bem bonitinha ela, adoro. E agora eu usava essa, agora eu tô usando essa, tá? Então ficou assim, olha só como que ficou uma gracinha. E daí você pode estar utilizando pra você pôr café e pra você pôr os pão aqui, ó, tá? Você pode estar pôr assim, tá? Então fica a dica pra vocês, menina. Com a caixa de feira, vocês podem transformar ela em várias coisas. Você pode utilizar isso aqui pro seu quarto, pra pôr perfume, entendeu? Pode usar ela pra qualquer coisa, pra pôr revista, pra pôr coisa que você quiser, você pode pôr dentro, porque ela ficou muito bonita. Então fica a dica pra vocês, tá? E é isso então, mais uma criatividade minha, que eu vivo inventando coisas, né meninas? Então espero que vocês gostem. Então é isso, um grande beijo pra vocês e até o próximo vídeo.